Olha o patinho. Que lindo. Três e o patinho. Ó, o peixinho. Seja ela triste, seja ela pensando, Dutra, Adora, Amanda. Pôncio não presta, filha. Não, o Pôncio derrame diante dele o coração, pois ele é o nosso refúgio. Amém. É ele que sustenta cada um de nós. Amanhã que se levanta, tão certo como eu te falo e podes me ouvir. Cada um de nós, né? Amém. Amém. Quão formoso és. Tua glória enche a terra, tua glória enche os céus, tua glória enche minha vida, Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Tá escutando, Vico? Eu, Edinho, queria aproveitar esse momento, né, que é reunido em família, um momento especial pra gente. Para entregar os convites do nosso casamento. Ué! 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 Isso. Mas é quarta-feira, meio-dia. Mas é quarta-feira, meio-dia. Quarta-feira, meio-dia. De dia de semana, tá? Jesus. Um feriado na terça e um na quinta. É isso aí. Obrigado. A gente trouxe vários convites aí. Depois, quem não tiver, a gente vê uma melhor maneira de entregar. O seu não veio, bem. E que em abril, né? Abril é a data marcada. A gente possa se reunir todo mundo novamente, né? Mas daqui a 4 meses, daqui a pouquinho, né? Mais uns meses, a gente pode se encontrar de novo. Olha lá, eu fazer mais um encontro. Opa! Eu só vejo o casamento. A gente geralmente tem feito o Natal com a minha família e o Ano Novo aqui com vocês. E tenho certeza que o ano que vem vai ser um ano bem marcante pra gente. E todos vocês são muito especiais, né? Então, todos vocês, a gente gostaria muito que tivesse mesmo presente no nosso casamento, tá? E só tenho a agradecer mesmo. Tá, Deus abençoe a nossa vida. Então, não fura, não. Obrigado aí por tudo. Aqui é bom não convidar, porque a gente vai. Não chama. Tem que aumentar os quartos todo que vem. Se o Bernardo te adeia. Depois que casa, tem Tio, seu convite. Fechão. Uhul! Seu casamento. Volta logo pra pegar. É em abril, você vai estar por aqui. Puta baixa. O drone? É, o drone não. Gilinha aí no abriu aí. Não, mas eu que a tia tá com quebra a gente isso aqui. Não tá com óculos? Põe o óculos pra enxergar. Ó, o outro, vamos ajudar lá. Ah, agora eu enxerguei você. Você tá mais gordo?
tá mais gordo? Cada um. Tá gordinho comendo hambúrguer? Vem cá, vem no pé. Vai devagar, ele tá com frio. Ó, vem cá. É, aparece pra baixo. É. Tá muito perto. Ó, bebê. Essa salsa de família, te pedimos, Senhor, que possa estar guardando, Senhor, a cada um, a cada familiar, Senhor, nesse ano que inicia, que sempre precisamos, Senhor, da Tua presença, da Tua mão, Senhor, nos guiando, Senhor, a cada dia, nos protegendo, Senhor. Te pedimos, Senhor, pela Bíblia que está na Suíça, pelo Rui, pelo Mark, Senhor, possa estar guardando eles também, abençoando cada família lá também, Senhor. Te pedimos pelo Chico, que não está aqui, pelo Natan e também pela Sibéria. Posso estar aguardando, Senhor, naquele país também distante. Te pedimos, Senhor, pelo primo Paulo, Senhor, pela irmã dele, a Márcia, que tu, Senhor, nesse momento possa estar fortalecendo aquelas vidas, Senhor, porque eles também, Senhor, precisam de ti para a tua cura, Senhor Jesus. Nos guarda, Senhor, a cada momento, para que possamos sempre estar no convívio, Senhor, contigo e sempre na orientação que tu dás a cada momento para as nossas famílias, Senhor Jesus. Te pedimos isso em nome de Jesus.